fala, prazer, foi pra ti, Tânia, então. Bom dia, gente. Lembrando que eu sou a Lana do canal Sobrenatural. Gente, o espírito falou prazer, acho que foi pra minha seguidora. Como é seu nome? É, tu tá entendendo, né? E certinho. Olivia, né? Olivia, tu passou aqui, viu? Então você tá aqui pertinho de quem? Da Tamara ou da Tânia? A Tamara tem medo. Olha. É a Tamara que você tá pertinho? É. Ô, Tamara, tu conheceu alguma Olivia? Não? Você conhece ela ou é Olivia? Ela te conhece, Tamara? Peraí, agora eu entrei. Olivia? Sim, olha. Não fica com medo. Olivia, deixa eu te perguntar uma coisa. Da onde é que tu conhece a Tamara? Oi? Peraí. Ela te viu? Será que foi aquela mulher lá? Foi a moça da dona ouvido? Quando ela passou numa sepultura, ela sentiu um arrepio e ela sentiu uma dor de ouvido. É você? É? É. Itamara, tu fez uma oração? Ela fez uma oração para você. Você gostou da oração? Qual foi, Tamara, a oração que tu fez para ela? Hã? Pai nosso, porque ela se perdoasse. Eu não sabia o que era, mas que se Olivia, né? Olivia, você faleceu de quê? De quê? Mioma? É mioma? Mioma no útero. É útero? É. Mioma no útero. Você foi fazer a cirurgia? Foi, Olivia? E não resistiu? Já estão te ouvindo, né? Eu estou entendendo. Deu bem hemorragia nela, né? Você dá pertinho. Você gostou da Tamara, foi? Tamara tem medo. Sim. Agora, Olivia, deixa eu te fazer uma pergunta. Deu hemorragia em você, foi? Você foi tirar o mioma? Foi? Pode falar. Sim. Aí você sentiu uma energia na Tamara quando ela foi ver lá a sepultura do pai. E aí você pediu ajuda para ela. Foi? Sim. Você sentiu a energia dela, né? Energia boa, não é isso? Olha, ela te seguiu. Qual era a tua idade, Olivia? Tá vendo só? Ainda bem que torou, né? Eles moram assim. 20 o quê? Alô? 21? Meu Deus, ela morreu com 21 anos. Você foi fazer uma cirurgia do útero, ele deu hemorragia, foi? Pode ter sido, né? Foi, minha irmã? Sim. Então você conhece ela de algum lugar, assim? Pode falar. Você não conhece ela de algum lugar, você conheceu ela daqui mesmo, do cemitério. Ela 21 anos? Qual foi o ano que você faleceu? Qual o ano? Eu não entendi esse ano. 2016 foi?
Ou é 2006? Sabe? 16. Tá recente, né? O quê? Tem 4, 6 anos. Morreu de mioma, né? Ela falou certinho, mioma. 21 anos, né? Tá bom, Olivia, né? Você chamou a Tamara, que ela morre de medo de espírito. Tamara é minha seguidora, gente. Eu disse, Tamara, foi a minha mentora que pediu pra mim te convidar pra te assistir uns vídeos comigo pra te parar com o teu medo, né? Tamara, o único espírito que faz mal pra gente são os espíritos das trevas, né? Aqueles que são muito mal na Terra. E quando eles desencarnam, eles continuam mal, vão pro umbral, voltam, ficam vagando, né, minha mentora? Mas os espíritos que estão vagando, que querem ajuda, eles não vão te fazer o mal. Eles vão te dar um frio no corpo, igual como me deu ali, né? Um frio no corpo. É, uma dor no ouvido, uma dor de cabeça. Né? Mas quando eles são resgatados... né? Tá bom. Então tá, minha mentora. Embora, você pode me informar, sim. A Suli? Sui? Quem é Sui? Não é ele lá? Quem é Sui, minha mentora, que você falou? Ela disse que tem a Sui que quer falar comigo. Quem é Sui? Quem? É um espírito de luz? Sui, a Sui. É Sui, é minha mentora? Olha aí, tá pertinho de ti. Ah, Sui. É espírito de luz. A Sui não é a mentora, é a irmã da Zoe, minha mentora? Ela quer falar comigo, gente. Olha que lindo. É. Olha. É a Sui, ela é irmã da minha mentora Zoe, né? Tá. Ela tá pertinho da gente. As meninas estão com o aparelho aqui. Oi, Sui, pode falar, minha mentora não, né? Ela é a mentora do outro canal, gente. Eu não entendi o que você falou. Ah, Sui, olha, salve, salve, Sui. Você não é minha mentora, né? Mas você veio aqui para falar comigo, né? Lembrando, gente, que a Sui, ela é irmã... Como? Ela falou uma coisa que eu não entendi. Ela é irmã da Zoe, né? A Sui e a Zoe. A Zoe é minha mentora. Como foi que você falou aí? A mãe é? A mãe de quem? Ai, ela falou a mãe. Será que é a mãe do menino lá? Você tá falando da mãe, aquela senhora lá que o filho veio quase querendo entrar no meu corpo, espírito, para falar com a mãe, é isso, é? Gente do céu. É ela. A mãe do rapaz é que a mentora levou, é, Sui? Ai, meu Deus, que é isso? Não tô entendendo fazer nada. Ela tá falando a mãe. A mãe é aquela senhora que chorou lá, que o pai veio com ignorância, né? Que o filho falou tudinho. A mãe? É. Ela ficou de me procurar, mas eu nem tanto, eu nem quero, né? Eu nem quero mais isso pra mim, sabe? É, Sui. Sim. Eu nem quero, porque o filho dela já foi caminhado, né? Agora, Sui, me diz uma coisa. Lembrando que a Sui não é a minha mentora, gente. Ela tá falando comigo, né? Me diz uma coisa. Esse espírito tava muito pesado. Por que ele tava pesado ali? Pela primeira vez eu sinto... Pelo pai. Gente, pelo pai. Pai. O que, que tinha o pai? O pai dele era meio ignorante, né? Ele...
Ah, o pai dele, né? É tipo assim, a mãe acreditava e o pai não, né? E depois até me arrependi. Posso, Sui, agora me informa uma coisa. Por que você veio falar comigo? Porque você é mentora lá do Adriano, parece. Adriano Sobrenatural. Ah, sou do É ela. Adriano Ela é Sobrenatural. irmã da Zoe. Por que você veio falar com a Lana? É, minha irmã? Você veio dar esse recado? Que a mãe chorou. A mãe te chorou, né? Eu senti mal, mal, gente, aquele espírito parece que estava querendo entrar no meu corpo. É ela, a Sui. Sui, você veio me avisar, foi? Alguma coisa? Foi. Sete mentores, né? Tem que me proteger, que ele é meio nojentinho ele, né? Mas eu vou orar por ele, né? A gente tem que orar por ele, né, Sui? Tá bom. Mas você vai? Eu posso ter até errada, né? Mas o que eu vou falar, né? Mas eu vejo esse rapaz aí que fez essa ignorância. Ele não tá muito longe, não. Confirma, Sui? Hã? Oi? E sabe, sendo eu mesmo que venho fazer o spirit box com ele, né? Confirma? Gente, é a Sui, né? Que é. Olha! Não vou nem falar, né, gente? É melhor não, deixa pra lá. Salve, salve minha mentora, não. A mentora do Adriano do Sobrenatural e da esposa dele, né? A Sui veio falar comigo. Lembrando que ela é irmã da Zoe, né? Ela é irmã da Zoe, que é minha mentora. É a primeira vez que eu falo com a Sui, né? A Sui tem 13 anos e a Zoe tem 21 anos, tá? Sim, tu tem 13 anos, né? Eu não sei se eles falam sobre você, mas eu posso falar dos meus mentores, né? Salve, salve, Sui, aí me confundo. É Sui, né? 13 anos, ela tem idade da Bruna. Então, vamos resgatar a Olivia? A Olivia já está pronta? De 21 anos, que morreu de mioma, né? Que ela falou. Hoje vem muita gente visitar seus entes queridos, né, gente? Olha ali. E aí as famílias pensam que. Onde estão meus famílias? Às vezes o espírito está aqui mesmo na Terra, né? Eles pensam que já está no plano espiritual, né? É, né, Zoida? É. Muitos espíritos, gente, vagando, né? E outra coisa que eu vou falar para vocês, gente. Quando os parentes choram muito, o espírito fica agoniado, tá? Eles não gostam de que a família fique chorando. Claro que a família chora, mas. Gente, porque nós todo mundo um dia vai embora, né? A gente vai partir, né? Eu lembro que a minha irmã perdeu uma filha, ela chorava, chorava, e a filha dela veio no sonho e falou assim: Ó, se você não parar de chorar, mãe, eu não vou conseguir subir, eu tô cheia de lágrimas, eu tô no meio de muitas lágrimas que era da mãe. Né? Aí, sabe o que aconteceu, gente? A minha irmã chegou cedo, falou para todo mundo, nunca mais ela chorou. E nunca mais ela sonhou com a filha, porque a filha não estava conseguindo subir, porque ela só vivia chorando, chorando. Eu sei que é duro, né? A gente perdeu um filho, alguma coisa. Como é? Ela vai subir, a Olivia, meus mentores, se a sua ainda tiver aí ainda. Vai, a Olivia vai subir. Gente, 21 anos, né? Ela foi tirar o mioma e ela falou certinho, né? Mioma, né? É. Tá bom. Então siga minha irmãzinha, siga meus mentores espirituais e vão com Deus, tá? Isso! Obrigada, gratidão, gente. Olha, isso que é bom, né? Ser espírita, falar. E vocês já estão entendendo, né? Tá dando sinal aí? Dá um sinal. Então eu acho também que a entidade que tá aí pra gente. Não.
Eu deve ser guardião, né? Porque vocês. Deus, nosso Pai, que tendes poder e bondade, dai força àquele que procura a verdade. Ponde no coração do homem a compaixão e a caridade. Deus, dai ao viajor a estrela guia, ao aflito a consolação, ao doente o repouso. Pai, dai ao culpado o arrependimento, ao espírito a verdade, à criança o guia, ao órfão o pai. Senhor, que vossa bondade se estenda sobre tudo o que criastes. Piedade, Senhor, para aquele que não vos conhece. Esperança para aquele que sofre. Que vossa bondade permita aos Espíritos Consoladores derramarem por toda a parte a paz, a esperança e a fé. Deus, um raio, uma faísca do vosso amor pode abrasar a terra. Deixai-nos beber nas fontes fecundas e infinitas e todas as lágrimas secarão. Todas as dores acalmar-se-ão. Um só coração, um só pensamento subirá até vós, como um grito de reconhecimento e amor. Como Moisés sobre a montanha, nós vos esperamos com os braços abertos. Ó poder, ó bondade, ó beleza, ó perfeição, e queremos de algum modo alcançar a vossa misericórdia. Deus, dai-nos a força de ajudar o progresso a fim de subirmos até vós. Dai-nos a caridade pura. Dai-nos a fé e a razão. Dai-nos a simplicidade que fará das nossas almas o espelho onde se refletirá a vossa imagem.